Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal. E se você não está aqui comigo, te convido a ficar, a deixar o seu joinha, também o seu comentário. Desde já receba aquele abraço e aquele carinho aí da Débora Sapucaia. E hoje é isso aí, isso que vocês estão vendo. Uma boa limpeza. Comecei aí pelos espelhos. E quem não, né? Quem não às vezes se atrapalha aí com a limpeza do espelho. E para falar a verdade, hoje eu não estou usando nem truque, apenas um pano úmido e um pano seco. Certifico que esse pano não solte nenhum tipo de lã, então já é muito eficaz. E o pano úmido, ele só foi lavado com detergente, nada mais que isso. Então procuro aí só fazer a limpeza, tentando fazer uma única rotação, fazendo um único giro, para que não possa ficar marcas. E foi bem funcional, confesso que valeu a pena. Ficou bem limpinho. Gostaria muito de ter lavado aí essa porta, né? Essa porta-janela aí. É uma porta de vidro que eu tenho, bem extensa. Ela é conhecida como porta-janela. Só que eu estava sem água aí na mangueira, estava sem a água da rua. Então eu preferi não me desgastar carregando em baldes. Então eu fiz aquela limpeza, só aquela limpeza de tirar uma poeira. Aí eu já estava devolvendo as coisas, os itens para o lugar, já tinha passado a ter o limpa-móveis, já tinha certificado de que tudo estava bem limpinho, já tinha. Eu também limpei o lustre, limpei cada lâmpada, não mostrei para vocês, mas eu limpei. Também dei uma boa limpeza aí nessa mesa. E se vocês prestarem atenção, nos pés dela, posso até mostrar de perto em outro vídeo. Tem umas vaguinhas e costuma entrar muita poeira. Dá um certo trabalho, mas eu limpo. Aí eu fui certificando de limpar esses espaços que eu demoro um pouco para fazer a limpeza, mas eu limpo, tá? Então, depois de tudo bem limpinho aí, fui caminhando aí para outra parte. E para falar a verdade, eu preferi dar uma geral aí no banheiro. E que já é amigos aí antigos, sabe que quando eu preciso, né, estar fazendo essa limpeza aí, essa limpeza pesada, eu uso aquele ácido, né? O ácido muriático, que dá uma boa removida das crostas aí. Se você é novinho por aqui, eu posso estar mostrando em outro vídeo aí o ácido que eu utilizo, porque meu piso desse banheiro, ele já tem 20 anos. Então, assim, se eu não tivesse usado esse ácido, seria muito difícil remover com essas misturinhas que eu já tentei várias, mas eu não consegui. Então, se você tem um banheiro aí com pisos antigos, você precisa fazer essa removida. A super dica aí é ácido muriático, é muito bom. Eu recomendo. Então foi isso. Peguei aí com muita água, muito sabão, depois do ácido, porque ele tem um cheirinho meio que forte. Também falo para você ser bastante cuidado na hora de utilizar aí, usar máscaras, usar proteções, porque ele é um produto meio que forte. E aí joguei bastante água. Eu só utilizo o sabão no dia que eu utilizo o ácido, nada mais que isso. E daí fui fazer, né? Finalizar aí, ilustrando aí, passando lustra-móveis na porta, para finalizar. Quero agradecer aí, ó, o carinho de todos, o comentário, a presença de vocês, o apoio. E eu vou estar deixando aí mais diquinhas aí à frente. Super dica de decoração aí para o banheiro de vocês, vocês vão gostar. E é isso, né? A gente dá o melhor de si para nosso cantinho, para nossa casa, para nossa família. Então fique aí, fique até o final. E a palavra-chave é gratidão.
tanto a cada like aí. Gratidão, fique com Deus e até aí o próximo vídeo. Tchau.